Olá, meus amigos internautas, tudo bem com vocês? Com nós está tudo bem, graças a Deus. Eu e o vovô Tunico, Olá, meus amigos, tudo bem? nós queremos agradecer em primeiro lugar a Deus por ter dado essa oportunidade, né, de nós estarmos aqui hoje para fazer essa investigação sobrenatural, esse contato. Nós estamos aqui na presença de Deus. Peço que os espíritos de luzes nos ajudem. Quero agradecer ao nosso mentor, ao nosso anjo e a todos vocês, né, que sempre está aqui com a gente, orando junto conosco, compartilhando, assistindo, nos ajudando. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. O Brasil passa por uma situação difícil. Eu acredito que não é só no Rio Grande do Sul, mas é em todo o Brasil, porque quem não está lá é estar como eu, em coração, em alma, em mente, orando, pensando, mandando energias positivas, orando pelo nosso, né, Rio Grande do Sul, orando pelo nosso Brasil. Que Deus tenha compaixão de nós, que Deus tenha compaixão do povo brasileiro, que Deus tenha compaixão dessas pessoas que estão sofrendo e dessas pessoas que também estão aproveitando aí para maltratar as outras pessoas e muitas vezes mostrando que são capazes, né? É nessas horas que a gente vê que muitas pessoas são capazes de fazer. E nós estamos assim muito tristes, né, com o que está acontecendo, mas estamos confiantes que tudo vai dar certo, tudo vai melhorar em nome de Jesus. A vida de cada pessoa, né? A gente pede que Deus abençoe a vida de cada pessoa que está sofrendo. Tem pessoas que não estão lá nessa enchente, mas estão sofrendo também por outros motivos. E nós só temos que pedir a Deus pela vida, pela saúde, agradecer também, né? Sempre devemos te agradecer. E é o que eu todo dia faço, né? Eu agradeço muito a Deus e agradeço cada um de vocês que está aqui com a gente. Que Deus abençoe grandemente a vida. E hoje nós vamos fazer essa investigação aqui, gente, novamente, que estava sem condições para sair. Então, eu recebi autorização para fazer algumas investigações, alguns contatos daqui mesmo. Mas em breve, né, a gente já está voltando aí nos locais para estar fazendo, né, novas investigações. Então, nós vamos ligar os aparelhos e vamos fazer o contato, né? E vamos pedir ao espírito que está precisando, nós estamos aqui dispostos a atender, a ajudá-lo, a encaminhar. E agradecer aí aos nossos irmãozinhos, né, que têm vindo e a cada um de vocês que são a nossa, né? Aquilo que eu falo, vocês são a nossa âncora, a nossa ajuda. Sem vocês também, o que seria de nós, né? Então só temos que agradecer. E eu tô sentindo presença, gente. As presenças estão muito fortes por tudo que está acontecendo. Alguns casos a gente ainda não pode, né, encaminhar, mas estamos orando. Então eu vou pedir licença, né, para ligar os aparelhos. Você que não é inscrito no canal, se inscreve, vem fazer parte da nossa família, nos ajude aqui nessa jornada, nessa caminhada. E eu peço, né, ao mentor, ao anjo, que traga o espírito que está precisando, o espírito que está aqui, que venha fazer presença juntamente aqui com a gente, para que nós possa ajudar. Peço a presença, né, de espírito. Estou aqui com todo o meu amor, com todo o meu carinho, com todo o meu respeito. Sim? Quantos espíritos temos aqui? Tem eu? Como que é o nome do senhor? É um homem. Como? Dionísio, o mentor chegou também. Dionísio, o nome do senhor é Dionísio. O senhor veio da onde? Da onde? Você?
Peixoto. Não estou entendendo o nome da cidade. Você conseguiu entender? Peixoto, é Peixoto. Mato Grosso do Norte. Mato Grosso? Como que o senhor veio assim de tão longe? Para mim ajudar o senhor? Me ajude, por favor. Está implorando, o senhor está implorando por ajuda, seu Benício? Para mim tirar o senhor daqui? Estou sofrendo muito já. E qual foi o motivo do desencarne do senhor? O senhor foi assassinado? Numa fazenda. Nas proximidades de Peixoto. O senhor lembra por que assassinaram o senhor? Se vingaram? E por que que essas pessoas se vingaram do senhor? O senhor tinha cometido o quê? Assassinato também? O que que o senhor tinha feito com a pessoa que o senhor assassinou? Comeu o fígado, foi isso? O senhor comeu o fígado? Por que que o senhor fez isso? Vingança? O senhor estava se vingando dessa pessoa, por quê? Por causa do quê? Corrote? Corrote? Sim, corrote. Corrote do quê, vô? Bebida? Carota de pinga seria aquela pinga pequena de vidro bem pequeno, isso aí seria. Sim, é assim, da vida pequena, aqueles vidrinhos de cachaça pequeno. Só tinha aquele ainda. E ele tomou tudo. E você estava numa pescaria. O senhor falou para ele o quê? Vou te matar. Comer seu fígado. Ele não acreditou. Aí o senhor e um amigo, é isso? Matou ele. Comeu o fígado. E o espírito dessa pessoa? Mentor. Subiu. Nossa, pesado.
O senhor se arrependeu de ter feito isso? Muito. E quem foi, então, que tirou a vida do senhor após esse fato? Os irmãos, o amigo dele, então, foi uma vingança de amigos. E todos eram alcoólatras, todos vocês? Ingeriam bebidas? E... Sim? E o senhor tinha família, senhor Dionísio? Tinha família? Tinha abandonado a família? Estava vivendo para lá e para cá? Trabalho explicado. Fazia o quê? Era o quê que o senhor fazia? Uns biscate? O que é biscate? Alguns serviços? Picado? Pra pinga? E comida? E o senhor chegou aí preso pelo crime que o senhor cometeu? Não foi? O senhor não chegou aí preso, então? Ah, fugiu. Foi em outro estado. Ah, ele era da Paraíba. Ele fugiu para lá. Ah, ele virou tipo andarilho, assim. É isso que o senhor se tornou? É, quase isso. Eu não estou entendendo. O senhor está implorando minha ajuda? Ele está implorando, pedindo, pelo amor de Deus, me ajuda. Estou sofrendo. Estou muito arrependido. Me tire daqui. Me tira daqui, já. Estou com o corpo ardendo. Mas o senhor pede algum perdão? O senhor... O senhor está pedindo perdão. Para todas as famílias que estão precisando. Todas as famílias que perderam alguém dessa forma. O senhor pede perdão para quem? Que eu não estou entendendo, ele está muito confuso agora. Ah, para a família da pessoa que o senhor tirou a vida. O senhor está pedindo perdão. Pedindo perdão para Deus. Humildemente está pedindo perdão. O senhor está implorando perdão. Não aguenta mais ficar aqui? Tem muito tempo que o senhor está aqui nessa situação? Mas... Trinta anos. Muito tempo, né? É, o senhor está com as pernas queimando? O senhor está sentindo que está queimando? As pernas estão queimando.
Então o senhor continua implorando, sentindo calor. Mas o senhor falou para a pessoa que ia tirar a vida dele, aí o senhor a matou primeiro? Não. Ele tirou o fígado dele vivo. Ele morreu aos poucos. Encheu de pedra dentro dele. Foi terrível. Ele gritava e pedia socorro. E o senhor não ficou com compaixão, com dó, nada, nada disso no momento? Estava alcoolizado. Muita raiva. Então, o senhor pede perdão? Sim. Pede para ser encaminhado. Aí nós vamos encaminhar o senhor então, né? Vamos encaminhar ele. O senhor vai com Deus, vai na paz, vai para a luz e fique, né? Muito importante ficar. Né, mentora? Às vezes espíritos perturbados querem voltar. Tá bom? Então o senhor vai com Deus e fica no tratamento. Sim, vai em paz. Vamos orar, vamos encaminhar nosso irmão para que ele encontre a paz, para que ele encontre a luz. Vamos orar por todas as pessoas que estão precisando. Nós daqui, vocês aí da casa de vocês. Todos juntos, né, nós formamos aí uma grande corrente de oração, um orando pelo outro. É assim que tem que ser, né, um ajudando o outro. E o nosso canal é muito unido, nossas famílias, graças a Deus, são muito unidas. E vamos orar para que Deus ilumine a vida de cada um, pelo Rio Grande do Sul, por tudo que essas pessoas estão passando. Vamos orar pelas pessoas que estão doentes. Vamos orar pelas pessoas que têm problemas na justiça para resolver. Tem muita gente também precisando de oração, que estão com suas vidas, né, lá à mercê das autoridades. E vamos fazer a nossa oração todos juntos aqui, né, fazendo essa grande corrente. Oramos. Quanta luz.